Agora aqui no Shop Tour Imóveis a gente vai falar de uma construtora que está há 35 anos no mercado e já entregou mais de 15 mil imóveis, a Sergos. E para começar, a gente mostra um pouquinho do trabalho deles, o acabamento, por exemplo, dos apartamentos. Olha, azulejo até o teto no banheiro e na cozinha, bancada de mármore com cuba de inox, cantoneira de alumínio nos azulejos, detector eletrônico de vazamento de gás, esquadria de alumínio para fechamento da área de serviço, sacada, elevadores modernos com interfone e lazer para você e para sua família também. Salão de festas com copa e banheiro, piscina adulto e infantil, churrasqueira, quadra poliesportiva, playground pedagógico, praças internos com muito paisagismo. E onde você vai encontrar um empreendimento da Sergos com tudo isso? Vou te falar, no Torres de São Paulo, que fica em Diadema, divisa com São Bernardo de São Paulo. O acesso, muito fácil, olha, você pode ir pela Avenida Taboão se você está em São Bernardo, ou então pela Avenida CUPC, para quem vem da Zona Sul de São Paulo. O empreendimento fica na Avenida Amaro Cavalcante de Albuquerque, 111, mas o apartamento decorado fica a 100 metros da central de vendas, na Avenida Prestes Maia, 1930. O decorado fica separado para não atrasar a obra. E a infraestrutura do local tem escolas, bancos, terminal de ônibus, supermercados, tudo pertinho de você. E o apartamento? São dois dormitórios, uma vaga, terraço. O acabamento que se acabou de ver aí é o acabamento da Sergos para você ver de pertinho. Mais lazer e segurança para você e para sua família. O terreno tem mais de 8 mil metros quadrados. 85% disso são áreas livres. Lazer completo, com tudo que a gente acabou de falar para você, que acabou de mostrar aqui. Mais a segurança de um condomínio totalmente fechado. Construção em 10 meses e muito fácil para você comprar. A entrada é facilitada. Sabe quanto? R$ 1.670. É tão pouquinho aqui que eu quase me enrolei. R$ 1.670, com o saldo 100% financiado pela Caixa Econômica. É muito fácil. Comprovação de renda com até 3 pessoas da sua família. Você pode usar o seu fundo de garantia já e o preço é único para todos os andares. A Sergos vai pagar as despesas de ITBI e registro também. Financiamento pela Caixa, que possibilita você a concorrer a 100 milhões em prêmios. Torres de São Paulo, apartamento decorado na Avenida Prestes Maia, 1930, Taboão, Diadema. Informações no 4091-6615. É ver pra crer. Vem!